Olá, esse é o Boletim UFPR que traz para você o que é destaque na universidade. A edição de hoje começa com uma comemoração. Cientistas da UFPR estão entre os mais influentes da América Latina. E isso não sou eu quem está dizendo, é o ranking de 2021 da App Scientific Index, que mencionou em sua lista 120 professores da universidade, que ficou na 15ª posição latina e 11ª no Brasil. Professores de várias áreas ganharam espaço de destaque na lista, inclusive nossa vice-reitora Graciela Bonzon de Muniz. Entre eles, quem ficou em primeiro lugar foi Carlos Ricardo Socol, do Departamento de Engenharia, Bioprocessos e Biotecnologia. O ranking leva em conta o desempenho científico e valor da produção dos pesquisadores. Para a classificação das instituições, são consideradas também as pontuações e citações na plataforma Google Scholar. Falando em ciência, na semana passada a universidade organizou uma coletiva de imprensa para oficializar o início dos estudos das vacinas contra a Covid-19 em Toledo, cidade onde a Federal mantém um curso de medicina. O estudo é uma parceria entre a farmacêutica Pfizer, a UFPR, o Plano Nacional de Imunizações e o Hospital Gaúcho Moinhos de Vento. A intenção é imunizar toda a população acima de 12 anos com a vacina, para realizar um estudo de caso. Os resultados ainda não têm previsão de entrega, mas representam dados importantes para o conhecimento sobre o vírus. De volta a Curitiba, tem uma história boa que também envolve saúde e que merece ser contada. Em 2013, em meio à guerra na Síria, Muhammad Feras, junto com duas irmãs, deixou a cidade de Damasco rumo ao Brasil. Depois de revalidar o diploma de médico e aprender português, Muhammad procurou o HC da UFPR para continuar os estudos. E depois de anos, e com o apoio de professores que encontrou na universidade, veio a conquista. Hoje, Muhammad é mestre em clínica cirúrgica. E ele não quer parar por aí. Seus planos para o futuro são escrever uma autobiografia contando a sua história. Acompanhe mais detalhes desse relato emocionante no nosso portal. Mas antes que o livro do Muhammad saia, você sabe outros bons contadores de história? Não, eu não tô falando de livros, apesar de ser um bom chute. Tô falando do cinema. E não é qualquer um, é o cinema uruguaio. Nas últimas décadas, entre filmes censurados pela ditadura, a história sobre o cotidiano, nosso vizinho mais ao sul produziu diversas peças cinematográficas dignas de destaque. E tem um episódio fresquinho do Universcine falando sobre eles te esperando no nosso canal. Com esse tempinho bem curitibano, nada combina mais do que uma pipoca e um cinema em casa. Então, ao invés de ficar escolhendo filmes nos catálogos infinitos do streaming, deixa que a gente dá umas dicas para assistir durante a semana. Acompanhe essas e outras notícias a qualquer hora, em qualquer lugar, nas nossas redes sociais. Perdeu algo? Os links para todas as matérias citadas estão na descrição do vídeo. Boa semana!